Sessão 8.7, dando continuidade, a gente vai estudar o trabalho realizado por uma força externa sobre um sistema de partículas, tá certo? Então, o nosso objetivo aqui é basicamente estender o conceito de trabalho como energia transferida para um sistema de objetos e não mais para um objeto único, como a gente fez até agora aí, nas sessões passadas, tá certo? Então, nesse sentido, a gente define a energia, a gente define o trabalho como a energia transferida para um sistema ou de um sistema através de uma força externa que age sobre o mesmo. Então, basicamente, é estender o conceito para uma transferência de energia para um sistema ou de um sistema e não somente de uma partícula, tá certo? Então, dado aqui um sistema de partículas, tá certo? Então, está aqui o meu sistema. Eu tenho aqui um certo trabalho sendo realizado, tá certo? Então, se ele é para dentro do sistema, nós temos, como a gente já viu, um trabalho positivo. E se você tiver um sistema que, por sua vez, realiza um trabalho, né? Ou seja, é para fora aqui, nós temos, então, um trabalho que é negativo. Então, dependendo se é o sistema que realiza trabalho ou se é alguém que realiza um trabalho sobre o sistema, o trabalho pode ser positivo ou o trabalho negativo, que é análogo ao que a gente já tinha no caso de uma única partícula, tá certo? A extensão para um sistema de partículas é de fato pertinente, né? Pois num sistema existe aí diversas formas da energia ser armazenada, tá certo? Enquanto numa única partícula a gente tem uma limitação de como essa energia pode ser armazenada, num sistema existem várias outras maneiras. Então você tem, se você tiver, por exemplo, duas partículas, você pode ter a vibração entre essas duas partículas, você pode ter rotação. Então tudo isso é uma forma de energia armazenada no sistema. Enquanto que se você tiver um único ponto, né, esse ponto está limitado à forma como a energia pode ser armazenada. O nosso objetivo aqui é formular algumas definições de energia para esses sistemas agora que são mais complexos, tá certo? E a gente vai fazer isso examinando casos com e sem atrito, certo? Então, para começar, a gente avança nos sistemas na ausência do atrito. Muito bem. Então, vamos começar com um exemplo simples, tá certo? No arremesso de uma bola de boliche, nós inicialmente levantamos a bola, tá certo? Inferindo aí uma variação da energia potencial e também da energia cinética. A força que a gente aplica é então uma força externa que realiza um trabalho sobre o sistema. No caso, como a gente já viu, esse trabalho ele é igual à variação da energia cinética mais a variação da energia potencial. Ou seja, isso quer dizer que o trabalho é igual à variação da energia mecânica, visto que a energia mecânica é a soma da energia potencial mais a energia cinética. Então, esse aqui é basicamente o trabalho realizado por um sistema no caso aqui sem atrito ou sem dissipação. Ok? Ou seja, em um sistema que não é dissipativo, o trabalho é igual à variação da energia mecânica. Isso aqui é fundamental da gente se atentar. Isso aqui para sistemas
não dissipativos. Toda variação, todo trabalho que eu executo ou que eu recebo, ele está, então, diretamente relacionado com a variação da energia cinética e a variação da energia potencial. Mas e no caso dissipativo, né? Então surge a pergunta, o que aconteceria se o sistema, então, pudesse dissipar? Então aí a gente entra, então, com o caso onde a gente está na presença do atrito. Então o que difere, né, o caso não dissipativo de um caso, então, dissipativo? Então, para a gente entender o trabalho realizado por uma força externa no sistema na presença do atrito, né, no sistema dissipativo, vamos analisar um exemplo onde a gente empurra, então, um bloco, deslocando esse bloco aí de uma certa distância D. Então, como a gente já faz usual, então você tem aqui uma pista. Sobre essa pista aqui, você tem um blocozinho e você aplica aqui uma força sobre esse bloco, tá certo? Esse bloco ele pode ter aqui já uma certa energia cinética, visto que ele pode ter uma certa velocidade inicial, certo? Então a gente aplica aqui essa força, fazendo com que ele se desloque aí de uma distância aí D, por exemplo. Certo? Ele vai variar aqui, vem daqui até uma certa posição aqui, variando aí de um deslocamento, né? Uma distância D. Bom, agora a gente vai considerar aí que durante o movimento, o piso também ele exerce uma força de atrito cinético constante aí sobre o bloco. Então você tem aqui, além da força aplicada, uma certa força Fk, que é uma força de atrito cinético, presente aí sobre esse bloco. Como a gente já viu, pela segunda lei de Newton, a força resultante, que é F menos Fk, é igual à massa vezes a aceleração, no caso aqui eu vou chamar esse eixo de x, aceleração x, tá certo? Então isso aqui é segunda lei de Newton. Muito bem. Vamos supor aqui que o F, né, e o Fk são constantes, tá certo? De forma que a aceleração x também é constante. Obviamente, se o lado esquerdo é constante, o lado direito também é constante. Bom, nesse caso, então, dado que a gente tem uma aceleração constante, ao se deslocar de D, que é o deslocamento proposto aqui, a velocidade do bloco, então, vai variar, tá certo? E essa velocidade, então, pode ser calculada pela equação de Torricelli. Então, V ao quadrado, num certo tempo aí, é igual a V0 ao quadrado mais 2AD. Então, a velocidade nessa posição aqui é a minha velocidade V, que pode ser calculada pela equação de Torricelli, visto que V ao quadrado é igual a V0 ao quadrado mais 2AD, e o A aqui a gente pode calcular pela segunda lei, tá certo? Se a gente explicitar o A aqui, é fácil de enxergar que a aceleração, vamos pegar o módulo da aceleração aqui, ela é igual a 1 sobre 2D, que multiplica V ao quadrado menos V0 ao quadrado, tá certo? Substituindo na equação acima aqui, nós temos então que o módulo, agora pegando tudo em módulo, módulo de F menos módulo de Fk é igual, vou substituir a aceleração a M
sobre 2D, que multiplica V ao quadrado menos V0 ao quadrado. Ou seja, o que a gente tem daqui é que F vezes D menos FK vezes D. Aqui eu só tirei o símbolo do módulo, mas aqui é amplitude, né? É o módulo da força, o módulo da força de atrito. Isso aqui é igual, então, a 1 meio de MV ao quadrado menos 1 meio de MV0 ao quadrado, que, por sua vez, é a variação da energia cinética. Ou seja, F escalar D é igual à variação da energia cinética mais uma certa fração aqui que é dado por FK vezes D. Ok? Aqui a gente não considerou a variação da energia potencial, tá certo? Porque a gente pegou um bloco deslizando aqui numa planície, tá certo? Mas nada impede de fazer o mesmo exemplo considerando um deslocamento com atrito de um bloco subindo uma ladeira, tá certo? Nesse caso aqui, além da variação da energia cinética, eu também teria aqui uma variação da energia potencial, tá certo? Então, basicamente, aqui a minha variação extra que ia aparecer aqui seria uma variação da energia potencial. Como a gente não considerou essa variação da energia potencial, aqui o meu ΔK é igual a uma variação da energia mecânica. Mas nada impediria de a gente incluir também essa variação da energia potencial. Bom, de qualquer maneira, se a gente considerasse então o experimento acima, arrastando ele para cima da rampa, né, o que nós teríamos no final da conta, de forma mais geral, é que F vezes D é igual a variação da energia mecânica, porque agora entraria também energia potencial e tudo mais, mais FK vezes D. O que a gente observa, então, é que aparece aqui um termo que é um FK vezes D, que está relacionado com a força de atrito. Experimentalmente, essa força de atrito, ela aquece o solo, tá certo? E também o objeto em questão. Então é notado isso, fazendo os experimentos, que quanto maior esse atrito, né, quanto maior essa constante aí, de atrito presente entre o objeto e o solo, maior é o aquecimento. Então tem uma relação entre esse aquecimento do solo e do objeto com essa força de atrito, certo? É possível mostrar experimentalmente que o aumento da energia térmica é exatamente igual a esse termo aqui. Então, o que você tem aqui é uma variação da energia térmica está presente, e essa variação da energia térmica é exatamente igual a FK vezes D, certo? Isso aqui a gente não mostra aqui, isso aí é empírico, né? Em laboratório você vai lá e consegue calcular, inclusive, essa variação de energia térmica e relacionar ela diretamente com a força de atrito, tá certo? Então, esse atrito causa aqui um aumento da energia térmica. Então, aqui é uma variação da energia térmica. Dito isso, a gente pode escrever agora, então, que F vezes D é igual à variação da energia mecânica mais essa variação da energia térmica. Onde, se você se atentar, o FD aqui é o trabalho total
realizado sobre o sistema, bloco piso, tá certo? De forma, então, que daqui a gente tira que o trabalho é igual à variação da energia mecânica mais a variação da energia térmica. Esse aqui é o trabalho realizado em um sistema com atrito. Ok? Em outras palavras, ao a gente realizar um trabalho numa situação com atrito, uma certa quantidade desse trabalho, quando o sistema é dissipativo, ela é perdida, tá certo? Somente parte dessa energia ela é convertida em energia mecânica, sendo então que parte dela é dissipada aí para o meio em termos de energia térmica, certo? Essa energia térmica é difícil de ser reaproveitada, né? Então esses sistemas são geralmente ditos irreversíveis, tá certo? Você não consegue recuperar essa energia então que é dissipada aí para o meio ambiente. Isso aqui então é basicamente como a gente chama de um sistema dissipativo. Então, só para enfatizar, a gente tem duas situações: a situação sem atrito, onde o trabalho é exatamente igual à variação da energia mecânica, e a situação com atrito, onde o trabalho, então, parte da energia que você despende sobre um objeto vira energia mecânica, porém, parte desse trabalho é dissipado aí em termos de energia térmica devido à presença desse atrito.